30 segundos, hein? Esse aqui não é o Guga, deixa eu explicar. É uma versão mais sincronada do GTA, é o CG. Você sabe, né, tiozão, que era pra zoar, então eu já zoei. Já era, moleque, para. Se você é o Guga, quando tem maquete na sua cara, aí é o que eu vou fazer. Sinceramente, a minha vontade era mesmo te bater, porque assim não vai dar. Quando você começa, mano, eles começam só que a desanimar, então já era. Cê sabe, né, tiozão, que eu te mudo aqui pra outra atmosfera. Já era, moleque, você é só um recalcado, sequelado, e ainda bem engraçado. Barulho aí pra quem acha que o Leandro Verso mandou mais. Barulho pra quem acha que o Buga mandou mais. Buga 1-0. Léo terminou. Léo volta. Aí, mano, se é pra chegar, eu chego pesado. Até porque, mano, eu vou mostrar improvisado. Aí, qual é o resultado? O resultado é você achar que ganha, só que fica cabisbaixo. Então, tiozão, você já perdeu. Sinceramente, aqui na situação você já comprometeu. Você já se cu... mas cê sabe, né, tiozão, que nessa aqui eu não vou dar pra trás, ó. Você acha que tá ganhando, só que eu vou te explicar que nessa o seu cérebro que tá sequelando. Então, tiozão, mano, pode vá, que na situação agora eu já vou chegar. E cê já tá moscando o seu cérebro, sua boca e seu óculos, eu vou quebrando. Sangue! Eu vou chegando no freestyle e não deixo pra depois. Vai virar carne moída e não é patrão da Firiboi. Eu vou fazer a minha foda. Cê chega aqui com essa rima que nós parece fulano de idiota. Eu vou usar que eu vou fazer a rima no sinônimo GTA, grande tapado anônimo. Barulho pra Leandro Verso.
Barulho pra Bunga!